hoje eu vou examinar esses gatinhos. Sabe aqueles gatinhos lá daquele vídeo que eles fizeram vídeo sozinhos? Então, quer dizer, eu gravei, né, gente? Eu gravei. Eu não tive escolha, eu tive que fazer pra ficar mais engraçado, pra vocês acharem muito engraçado. Ai, gente, essa máscara. Ó, gente, eles nem estão ligando. Gente, eu vou tirar isso daqui que já tá me enforcando. Gente, olha, é uma letra da doutora Brinquedo, mas só que eu finjo que é de veterinária, porque quando eu crescer eu vou ser veterinária. Olha isso. Dá zoom. Ai. Pronto. Esse martelinho, sabe? Aquele lá de... assim, ó. Dói, gente. Gente do céu. Dói muito. Peraí, não dá pra ver direito. Eu vou gravar daqui, ó. Mas do reflexo da janela, da luz. Olha. O sol. Gente, sabe aquele lá que você... pra ver o olho? Então, vou usar também. A coisa que todo mundo tem medo, gente. Todo mundo tem medo disso daqui. Quem tem medo disso daqui... quer dizer, não, gente, ninguém tem medo. Só que dói na gente. Ó. É tipo vacilinha deles. Não dá pra ver vocês, gente. Não dá. É muito pequeno. E aqui não tá. Sabe aquele negócio de colocar? Pra ver o humor da pessoa, né? Não é humor. Esse tá com febre. Ali, ó, o adesivo. É só o adesivo. Só tem adesivo pra ficar mais divertido, mas só que não é humor, gente. Eu tenho isso daqui pra ver as letras mais de perto. Quer ver? Funciona de verdade, ó. Tá vendo essa letra pequenininha, ó? Vai ficar grandona, ó. Ó, gente, fica mais grande. Fica mais grande. Ó essa cabecinha. Vem lá no Kinder Joy. Ó, tem mais desses. Tem mais desses na Júlia, mas só que eu ganhei esse daqui. Esses adesivos aqui, ó. Esses adesivos. Então, gente, agora eu vou guardar pra examinar eles. Aí deve estar pensando, o vídeo então ainda não começou? Começou sim, gente, mas só que... Você tava mostrando as coisas. Tá mostrando. Travou o vídeo. Gente, o que aconteceu com eles? Eles não estão com medo. Chega de briga! Deixa eu pegar um. Pega um que eu pego o outro. Ai. Pega ele nisso, segura. Daqui agora. Daí. Gente, olha esses dois gatinhos. Eles fizeram o vídeo. Eu gravei eles, claro. Ai, gente, eu não consigo respirar. Primeiro, mais importante. Se eles estão doentes, gente, por favor, coloca essa máscara. Mas eles não estão doentes. Eu só vou examinar eles mesmo. De mentirinha. Vamos pegar... Gente, ele não se solta. Vamos pegar primeiro ela. Tá com o batimento bem. Vai pra lá. Agora, chega de luta! Gente, eu tô ficando irritada com ele.
com eles. A Lili. Ela quase caiu da cama. Prontinho. Sua vez. Os batimentos são certos, tá, gente? Abre a boquinha, abre a boquinha, abre a boquinha. Cuidado não enfiar muito, Bia. Ela ficou mordendo. Ó, sua vez. Tá com medo, o Mingau tá com medo, ele viu. Abre essa boca. O Mingau é medroso. Pronto. Tá quase tudo bem com eles, gente. Tá quase. Sério? Pessoal, deixa gravar. Olha, pessoal. Pronto, tô. Pega Nossa, eles. pessoal. Agora é a sua vez. Agora é a vez dela, ó, gente. A vez dela. Coitada. Deve estar doendo. Não tá tudo bem. Vaza. Au. Ai, gente. Coitada ele. Da tormenta. Gente. Fica parada. Essa gatinha aqui só tá... Isso daqui tá bem. Tá bem, eu Seu chorei. vidinho. É o Depois, gente, eu vou dar a vacininha neles. Porque eles precisam de vacininha. Você viu os olhos deles? Ainda não. Então. Os olhos é com a outra. Uhum. Essa daqui, gente, mas só que eu não vou usar ela, tá? Porque ela não vê nada. Ela não vê nada, gente. Eu vou usar essa. Calma aí. Usar essa, ó. Aquela lá do começo do vídeo. O nariz fica preso, gente. Por favor, não deixem eles presos, senão eles doem. Olha. Os olhinhos. Nossa, que olhos grandes, mas tá tudo bem. Tá tudo bem com os olhinhos dele. Gente, então, quem já estiver gostando desse vídeo, deixa o like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações. Já terminou? Não. Gente, agora eu vou pegar a vacininha. Olha, Já correram. Que primeiro eu vou dar nela. Tá doendo. Então pode sair da clínica já. Olha lá o rabinho dela, parece de cachorro. Parece cobra. Rabo de cobra. Então, foi esse o vídeo. Então, tchau, pessoal! Tira a máscara.